Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? E o vídeo de hoje será aqui acompanhando as obras do gigantesco pátio espraiada da linha 17 Ouro aqui na zona sul da capital. Hoje, dia 4 de novembro de 2022, agora são exatamente 12 horas e 54 minutos. Nesse vídeo, pessoal, a gente vai passar para vocês como é que segue o processo de construção, os avanços que estão acontecendo. Vamos comentar também o que, na nossa visão, aí seria possível para que essa área gigantesca do pátio espraiada possa pegar ritmo a cada vez mais. Ali a área ali do campo, né, da onde eu filmei naquela ocasião. Vocês lembram alguns dias atrás que o helicóptero caiu ali naquela área. E o objetivo desse vídeo, pessoal, é mostrar para vocês avanços interessantes, principalmente aquele traçado. Lembram que a gente estava aqui tentando identificar onde seria o local que o monotrilho, né, ia pegar o acesso de descida na parte superior para ter acesso aqui às áreas de oficina. Então, nesse vídeo a gente vai mostrar para vocês, porque já segue ali uma direção. É interessante mostrar isso para vocês. E aqui é uma área que a gente estava comentando em vídeos anteriores, que é toda a estruturação da laje que vai comportar aquela área de montagem aí de preparação do deck switch, que é que possibilita o aparelho que faz a mudança de vias, o track, famoso track switch. Vai ter um nessa área e um logo após a estação Austin Luiz, que também fica dentro praticamente aqui da área do pátio espraiada. Então peço, pessoal, já no começo desse vídeo, deixa o like, se inscreva, você que está chegando agora, isso é muito importante para o desenvolvimento e crescimento do nosso canal. Deixa as notificações todas ativadas, porque dessa forma você acaba recebendo aí as notificações assim que postarmos um novo vídeo. Vamos para o vídeo. Como eu falei para vocês, eu vou mostrar onde a possível trajeto de descida do monotrilho fazendo essa área. No vídeo anterior isso ainda não era possível identificar. Hoje o trabalho vem evoluindo, pessoal. A gente vê algumas áreas aí que receberam contrapiso. Na última atualização que eu fiz aqui, eles estavam fazendo a concretagem nessa parte inferior aqui, ó, e nessa área superior. Então a gente já vê o concreto bem recente, né? Isso já destacando que recentemente essa área aí foi preenchida. Então deixa na opinião o que vocês estão achando. Eu vou partir agora no sentido para mostrar para vocês o trajeto e a gente vai entender aí como é que funciona, como que será mais ou menos essa subida ou descida. Então vamos aqui, pessoal. Lado esquerdo a gente já tinha apontado para vocês que é a área de alojamento. Parte dos operários estão voltando agora do horário de almoço. Eu sempre aí, na maioria das vezes, se vocês já notaram, eu faço as gravações periódicas mais ou menos nesse horário, que é o horário que eu consigo aí, pessoal, estar acompanhando. E aqui, pessoal, olha só. Então a gente vê aí parte das estruturas que vão fazer essa parte do acesso. Você já consegue identificar a rampa, né? A parte de descida. Ela vai descendo até essa área, pessoal. Na opinião de vocês, esse ponto aqui onde eu estou gravando seria a descida ou a subida? Então vocês vão entender também nesse vídeo, pessoal. Partindo ali no sentido da estação Austin Luiz, fica mais próximo do prédio do CCO, a gente vai entender como vai ser esse funcionamento. Outro aspecto que vale o nosso comentário são essas vigas, né? Essas vigas que fazem ali a composição do trajeto que os carros do monotrilho vão circular, pessoal, pelas áreas, para ter acesso aí à parte superior, para ter introdução nas estações e também para acessar aqui a área do pátio, como área de manutenções e área de manobras, como a gente já apontou no vídeo. Então vocês conseguem ver a nossa frontal, toda essa estrutura aí sendo colocada para que o pessoal, as equipes aí, possam viabilizar a construção das caixas, que vão receber toda a estruturação de ferragem e o concreto para a construção da viga. A viga vai passar por aqui, pessoal, onde eu estou fazendo esse trajeto, bem nesse meio onde vocês perceberam, né? Ela vai pegar essa subida e vai seguir naquele sentido. Já deu para a gente entender
como é que vai ser o funcionamento, né? Nas outras atualizações que eu fazia aqui, a gente se perguntava muito como que seria a possível trajeto do monotrilho no sentido da descida para dar áreas de acesso a essas áreas de manutenção que a gente mencionou. Esse trabalho de confecções dessas vigas, pessoal, é importante ele avançar porque é um trabalho demorado. Já tive a oportunidade de comentar com vocês em vídeos anteriores porque as vigas ela passa por um processo natural de cura após o preenchimento do concreto. Isso demora aí dias ou dependendo até meses, dependendo da composição e do processo que está sendo utilizado. Então a gente vê várias áreas, a curvatura das vigas, né, os acessos que vão ter para acessar as áreas de oficina, a área de manobras aqui dentro. Vocês conseguem identificar que a área do pátio espraiado, como a gente já comentou, é uma área gigantesca. Esperamos o trabalho ali na marginal venha evoluindo, esperamos que aquele trabalho possa ser encerrado ainda até a data de hoje, pessoal, 4 de novembro. Eu sei que estava faltando algumas vigas para fazer aquele fechamento, mas não aconteceu como a gente tinha informado e como foi divulgado aí, né, que possivelmente outubro o trabalho seria finalizado. Até porque ainda eu acredito que está dentro da margem, outubro, novembro, fechando esse mês ali, aquele trabalho da marginal de colocação deve seguir aí nos processos aí de instalações dos sistemas elétricos. Vocês estão vendo aí o metrô recentemente aí rompeu o contrato. O famoso dono da empresa Tapemirim, mas parece que o metrô vai habilitar a empresa derrotada. Então, pessoal, aqui nesse lado onde eu estou passando agora com o drone, vocês viram ali os operários confeccionando as vigas na parte superior, próximo onde será construída a estação. Ela vai vir nesse sentido, isso já indicando que como o monotrilho vem no sentido ali do Ponte Estaiada, sentido vindo do aeroporto, a gente tudo indica que esse ponto onde a gente falou aí da descida, aqui vai ser um ponto mesmo de descida. É muito provável, eu tenho quase 100% de certeza, que o trajeto que essas vigas vão compor aqui, essa área que eu estou mostrando para vocês, no início do vídeo a gente comentou, né? Essas vigas vão compor aqui essas áreas, pegando aqui na parte dos pilares, e possivelmente o monotrilho vai vir no sentido da estação Austin Luiz, vai descer aqui e vai fazer esse processo de manobras. Possivelmente agora a partir de agora a gente vai conseguir, conforme os processos avancem, conseguir identificar como vai ser ali próximo daquela área que está sendo construída ali, a área do track suite, né? Como que seria o trajeto que ele vai fazer aqui nesse processo. Então a gente vê que parte aqui da cobertura, aquela cobertura que já acompanhamos em muitas atualizações, foi finalizado. Aqui esse processo é importante, pessoal, que ele avance, porque a partir do momento que essas vigas forem confeccionadas, toda a estruturação da parte do corpo da estação começa aí a pegar forma. É muito importante, e como eu falei para vocês, o processo de cura do concreto é um processo aí que é preciso. A gente já falou para vocês mais ou menos de prazos, assim, que esse processo demora para acontecer, mas isso aí precisa avançar para que, a partir de agora, nesse ponto aqui, pessoal, aqui é a área de troca que vai ter nesse ponto, e aqui onde vocês estão vendo esse piso aparentemente recentemente colocado, é aqui onde está sendo construída a estação Austin Luiz, onde a gente está vendo os operários nessa parte. Então essa colocação dessas vigas é importante, porque a partir daí começa toda a estruturação, né, de subida aqui das paredes laterais, toda a estruturação do que vai receber aí o telhado. Vocês sabem que não só a estação aqui, mas a estação do nosso lado oposto do vídeo, que é a estação Brooklyn Paulista. Essas duas estações que faltam aí, toda essa parte de estruturação das laterais e parte de aí preparativos para cobertura. Aqui a área do prédio do CCO, vocês estão vendo a introdução das escadas rolantes na parte aqui da lateral,
da entrada da estação, vai ter uma passarela do outro lado da Avenida Roberto Marinho, a gente já mostrou, é uma das maiores passarelas do monotrilho, vai ser introduzida aqui, assim como aconteceu na estação Chucri Zaidan, onde já gravamos em outras atualizações. O processo nas estações, pessoal, ainda continua daquela mesma forma, mas é prometido, né? A gente está aguardando esse trabalho finalizar na marginal para acompanhar de fato que esses processos evoluam nas áreas das estações. Outra estação que vem evoluindo na parte de cobertura é a estação Vereador José Diniz. Beleza, pessoal? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Hoje a gente viu aí parte das estruturas aqui das vigas que vamos fazer a descida para as áreas da oficina tomando forma. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e aguardo vocês para o próximo vídeo. Falou, pessoal!